Fala pessoal, e aí? Tudo bem com vocês? Comigo nem um pouco, mano. Ai, como vocês podem ver aí, vou tentar jogar Resident Evil 7. Quem me conhece sabe que eu sou cagão pra caramba, mano. Eu tenho muito cagaço de jogar esse tipo de jogo. É, mas resolvi me desafiar e tentar aí, mano. Vamos lá, cara. Provar que eu sou sujeito homem, cabra da peste. Vamos lá, vou começando aqui. Ver se tá tudo certinho. É, vou fazer vídeos aí de no mínimo 1 hora, que eu quero que esse negócio acabe rápido. E não prometo ir até o final, mano. Então, vamos lá. Se o bagulho ficar muito tenso, eu largo. Bora. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this. Stay away. Tá bom. Seguinte jogo. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Where is she? Dulvey, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Esse cara tira o chapéu pra ele. Ele é corajoso. Hein? Vamos lá, jogar no controlezinho. Mais acostumado. Bora. This is the place. O gráfico tá bem bonito. Até demais pro meu gosto, mano. O que é o objetivo? Contra Mia. Tá. Bem fácil, né? Tá. Vou de casa. Óbvio, né? Que não ia abrir. Defende. Aceite o presente dela. Tá bom, né? Falta saber quem é ela. Opa! Eita, começou a sacanagem. Pra cá não dá pra ir. Opa.
pedaço de boi, sei lá que porra é. Eita, não. Analógico da direita para se abaixar. É, caiu aqui já era, não tem mais como voltar. Mano. A bolsa. Barulho pro fundo que são foda. Ah, a carteira de motorista dela. Toma um pouco. Que show. O gráfico tá bonito, mano. Dá pra abrir? Cara, em vez de chamar a polícia, mano, foi sozinho. Burro, aí eu tenho que me ferrar pra achar a mulher sozinho. Essa. Nossa, como isso aqui é escuro, velho. Barulhos são. Foto lascada. Uma chave. Ah, fuck! Fuck! Baratinha assada. Temos para a janta, ah, boa, um corvo. Bem para ver se não tem nada aqui. Mais 20 desaparecidos em 2 anos. Aí eu venho sozinho. Vem aqui embaixo. Foto no pé de uma mulher. Opa. Aqui não tem. Tem. Filha linda, hein? Pô, tem. Opa, fita. Pra salvar.
Tem uns barulhos do nada aqui. Ó. Instalando as coisas. Piso de madeira. Se eu morasse em casa com piso de madeira, eu ia ficar num cagaço do caralho. Essa porra vive instalando sozinho. Did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was two fucking years ago. I don't do ADR. Tá jogando o que tá dentro da fita, né? This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Onde eu passei, né? Só que os caras foram mais burros que eu, vieram à noite. Mas pelo menos não vieram sozinho. Fuder vai se fuder todo mundo junto. Are we rolling? Alright, let's go. Get out of the way. It's locked. After you. That's so maluco. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds? Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? Oh, tá trancado. Years. Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seat, apparently. I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although... this will make a great backdrop. Andre, what do you think? Ué, cadê o cara? Andre? Puta que pariu, começou a dar merda. Andre! Para de gritar, ô! See where Andre went? Where is he? Unfucking believable! This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me. Ela tá com mais medo que eu. What the fuck was that? Did you hear that? Andre? Where the fuck is he? Tá gritando aí, trouxa. Andre, where are you, man? Piano, não dá pra tocar aqui. What the hell? Isso. You gotta be fucking kidding me. Alavanca ali, mano. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. É, né? Eu já tinha ido embora sem achar Andre. Foda-se, Andre, filho. É louco.
Vai entrar aqui de noite? Vai, cara, vai na frente aí. You first. Yeah, da... Need a nice hero shot of me coming down the ladder. Uh-huh. So, you first. Tá bom. Uhum, cagaço. O nome disso é cagaço. Aí eu me fodo. Acaba não, né? What do you see? Oh, que what isso? Você acha que vai dar merda? Nossa, parecendo It a coisa. Matou um? É, meus amigos. Jesus. Já sabemos pra onde temos que ir. Nossa, mano, esses estalos são foda, velho. Bagulho tenso. A escada consertar. Ai, porra, que susto! Filha da puta. Merda, mano. O jogo é muito tenso, cara. Vai se lascar, velho. Dá não, mano. Não vou conseguir, não. Para de gritar, cara. Que isso, cara? Pô, essa mulher vale a pena mesmo, hein? O cara tá apaixonado. O cara entra no inferno desse por causa de mulher. Olha isso, mano. Três anos depois ainda, hein? Ai, porra! É da puta! Caralho, não vai dar não, mano. Não vou aguentar não, velho. É o cadáver do André. Caralho, meu irmão. Que susto, filha da puta. Nossa, tem uns caras ali, ó. Nossa, que barulheira, velho. Que tá acontecendo aqui? Opa! Mia? Mano, a mulher tá ali, cara. Transformado, morto, morto. Vou tomar um susto, olha só. Era minha sombra. Nossa, tô com... Tô engolindo seco. Tô achando que agora que o pau vai começar a cantar. O que
a mulherzinha dormindo, cara. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan. Ethan? Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Foi mal aí. Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now. Puta merda. Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Espero que essa porra esteja gravando, mano. Na moral. Se eu estiver gravando, eu vou ficar muito puto. Não vou jogar isso de novo, não. What is this place? Opa. What'd they do to you? Not now. We Opa. Need to get out of here first. Tá bom. I think it's this way. Ô mulher, tá acontecendo com você? Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. Você não disse nada até agora. We have to go this way. Tô nesse inferno aqui por sua causa, mano. Mia, are you sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. There. It's there. Vai dar merda. This is it. Remember this room. There's another door here. I'm sure of it. A laje tá boa, mano. It's not here. It's gone. It's gone. Que é, mulher? We're gonna be a family. Now that you're here. Que isso, mano? Você tá falando? There's another door here. I'm sure of it. Ih, fudeu, a mulher tá possuída. Mia. We gotta get out of here. Por favor, cara. Just stay here, all right? I'm gonna have a look around. Nossa, esse cara é... Ai, eu sou fã desse cara, mano. O cara é muito corajoso, mano. Você é louco, filho. Nossa, tem uma boneca ali, velho. No, leave me alone. Isso, mano. Nossa, velho, cadê a mulher? Tô com medo de tomar um jump scare aqui, velho. Voltei, voltei. Nossa, e pra ver as costas, mano? Sério, mano, esse jogo é muito tenso, velho. Opa. Que isso, mano? Quem tá batendo aí, velho? Nossa, jogar essa porra de fone também é um cu, hein?
Cara, pra onde eu tenho que ir, mano? Nossa, calma, tem que me acalmar, velho. Respira. Tem que descer de novo, cara? Ah, essa lanterna não ilumina, não? Nossa, mano, olha isso. Minha mão tá suando, cara. Nossa. Mulher tá encapetada, meu amigo. Corre. RT, RT, qual que é RT? RT. Corre, meu filho. Nossa. RT o gatilho, mano. Não tô acostumado com o controle de Xbox. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! Nossa, calma aí, tia. I've been bad. I deserve this. Calma aí, tia. The fuck are you, Mia? Já tá se arrependeu já de ir lá ver ela já. RB. Se defende é qual? É LT. Beleza. Se arrependeu já de achar tua mulher, otário? Ah, não. Isso. Nossa, mano. Ela é muito feia, mano. Ah, pegou a faca. Agora, briga de faca. Ó. Toma na jugular, pra ficar esperta. Vinha de lá até aqui só pra te matar. Bora, bora, abre essa gaveta aí, cara. Ih, o telefone tá tocando. Puta que pariu, alguém atende aí. Alô? You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic? Go there. Now. Tem um barulho aqui, acho que abriu uma porta. A mulher já sumiu, coisa boa não vai acontecer, mano. Totem é aqui. Mano, aí, já me sinto orgulhoso só de ter jogado até aqui, mano. Salvar aqui, mano.
Ah, tem aquele negócio pra abrir ali, velho. Consigo abrir com isso, não? Minha mão tá suando, velho. Aqui foi. Eu cheguei. Aqui. Ai, ela ali. Nossa, mano, que susto. Porque aqui não tem nada, por isso que pega você desprevenido. Cadê? Ai, dá uma raiva disso, mano. Rápido, é aqui. Show. Os revolvíveis estão no lugar. Ai, filha da puta! Que susto! Você é o cacete, mulher. Cara, esse cara ainda confia, mano. Ai! Tira isso. Vai, cara, você tem outra mão, isso. Ah, a mulher tá com a serra elétrica. Puta que pariu. Pô, você não consegue tirar isso, mano? Morri? Ou é do jogo? Nossa, só o cotoco, velho. Ó, o cara é brabo, hein? Nossa, velho, que foda. É aqui em cima. Tô só com o cotoquinho. Entra aqui. Uma arma. O que que vai adiantar? Ok, fine. Nossa, a mira é meio estranha. Justo. Manequim, ó. Ai, bala aqui. Nossa. Porra, meia hora só de gameplay. Puta que pariu, mano. Não vou conseguir gravar uma hora, não. Tô num cagaço do caralho. Opa, banguei. Nossa, mano, ela tá aqui. Ela está aqui. Sai, porra. Nossa, não tem nem chance de me proteger, velho. Bora, cara. Nossa, que maneiro. Nossa, tô errando muito. Corre, corre, corre. Não. Matou. Nossa, cara. Agora eu acho que eu morri. Morri.
Bora. Primeira morte. É difícil os controles, mano. Ele tá com uma mão só também, né, mano? Não posso nem jogar o cara. Ok, fine. Beleza, ela só aparece quando eu subo a escada. Então aqui eu posso olhar tranquilo. E essa machadinha, mano? Ah, é só botar pro lado. Bora, vou tentar destruir essa vagabunda agora. É porque ainda não conheço bem os botões, mano. Mas parece que tem um botão pra fugir, eu não sei qual é. Ó, aqui eu já tô tomando já de bobeira, eu acho. Cara, porra. Olé. They're relying on me. Everyone. They're relying on me. Everyone. Me ama o cacete, mulher. Você quer me... arrancou meu braço? Isso, joga a aguinha. Pega essa serra elétrica aí, cara. Aí, agora. Ai, que... filha da puta, mano. O famoso Welcome to the Family da Demo. Olha onde ele fica, mano. Mano. Que jogo. Puta que pariu, meu. Já tô orgulhoso de ter chegado até aqui. Nossa, mano. Que isso? Ah, ele, ó. Tá levando ela e eu. Nossa, tô sem fôlego. Come on. Don't you die on us now. You have work to do. Nossa. Cirurgia nota 10. Uau! Where am I? É o MasterChef. What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb son of a bitch wasn't no good if it hit him. Nossa, que cara babaca. Hit boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Isso é camarão? Oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it! Get the hell up, Marguerite! Oh, thank for him! Get the hell out of here! You're a son of a bitch! Oh, I can't believe it, he's son of a bitch! O outro tá tranquilão, sem braço. This was supposed to be a very special feast.
Nossa, mano, os caras são ruins mesmo. God damn it! I'll bet it's that cop again. God damn pigs! I'm coming back for you. Nossa, mano, que bagulho tenso, cara. O cara não quis comer o camarão. Meu braço voltou pro lugar. Erva. Opa, tem um caminho aqui. Vê se tem mais alguma coisa. Tô sem arma. Aqui é um puzzle. Pô, eles vieram pra cá, mano. Não vou pra cá, não. Pra lá mesmo. Caralho, já me matou, velho. Matou não. Ai, porra. Cara, tem como eu me soltar dele, LB, mano. Mano, eu esqueci alguma coisa pra trás. Ah, para, mano. Sai, seu apelão do caralho. Corre, boneco. Ah, mano. Pô, ele corre bem mais que eu. Chave do alçapão. Nossa, tô mancando.
Aqui, aqui, aqui. Errou. Ah! Vou morrer, mano. Tá que pariu, velho. Com a perna, olha que desgraçado, mano. Não, não sei jogar jogo assim, velho. O cara atrás de mim, não sei o que fazer. Ah, boa. Nossa, eu achei que eu tinha morrido, velho. What the fuck? Run! He's dead! Vai, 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 vai! Nossa, mano. Capa. Mano, que bagulho, filha da puta, mano. Tem como salvar aqui, não? E vai quebrar o chão, olha só. Não sei. Esperem de verdade. Moeda. Dizem que as moedas têm efeitos especiais para quem carrega. Ó, moeda de defesa. Vou pegar essa. Guardar essa. Moeda de recarga. Caixa de suprimento. Moeda universal. Dizem que essa moeda tem efeitos especiais para quem as carrega. Esta faz você se sentir como se estivesse em melhor forma. Deve ser para correr mais, mano. É, vou andar com uma dessa de defesa para ver se eu morro menos, mano. Abrir isso. Usar. Pinar. Ah, eu combino com erva para criar poção.
Posso usar a erva do jeito que ela tá? Posso. Guardar então. O que tem aqui? Tem outra caixa. São 3 caixas de suprimento. Nossa, que hora aperta o botão. Né? Então, pólvora. E na. Copeta. É. Deixa eu sair daqui. É, 52 minutos de vídeo, galera. Já deu pra tomar bastante susto nesse começo, velho. Não conheço o jogo. Sei pra onde tem que ir, o que tem que fazer. Nossa, é o jogo mais assustador que eu já joguei, acho que depois de Silent Hill 1. Olha, que é isso aqui? Tô sem machado, tô sem nada, tô sem nenhuma arma, mano. Isso aqui deve ser colecionável, mano. Então, tá aí, vou salvar, mano. Jogo muito tenso. Vou tentar fazer uma sequência, velho. Mas primeiras impressões aí, jogo assustador, mano. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui, cara. Se você assistiu até aqui, primeiro, você gosta de me ver sofrer. E segundo, você é um mito. Valeu, cara. Muito obrigado. Fui. Ai, jogo do diabo.